meus abençoados, bora dar uma voltinha aqui na 24 de dezembro, avenida, onde fica a Sabesp. Vamos ver o que que tá aberto hoje, aqui. Hoje é dia 12, Peruíbe hoje. Espero que vocês estejam tudo bem, graças a Deus, porque comigo está tudo ótimo. É, se você não for inscrito no canal, já sabe, né? Se inscreva, deixa aquele seu super like. Aqui é a Eletro, fechado. Só que não. Legal, o que eu vou falar? Mas tá suando que nem eu. Gente, aqui fica a padaria Três Coqueiros nessa avenida aqui, ó. Tem a caixa, tem a rodoviária. Aqui é o centrão. A caixa aqui, ó. Tem a caixa, ali embaixo já fica a câmara. Aí tem a prefeitura também aqui, ó. Tô no carro, gente. Dá um passeio com vocês. É o Tuzino Floricultura aqui, ó. Quem quiser me dar flores, brincadeira. Tem uns comércios abertos aqui, ó. Que é o que pode por enquanto. Vamos ver a partir de segundo o que, que vai mudar ou não. O box 1, tem a Snob aqui, outra Snob variedades que abriu aqui, ó, do lado. Sinal fechou. Loja de roupa JRL Modas. Eu vou passar pela rodoviária. Sextou. Olha onde eu tô, em Peruíbe. Opa! O Baba Baby supermercado aqui, as drogarias, o pessoal aqui passa tudo na frente. Aí temos aqui a rodoviária de Peruíbe, ó, lotada de gente pagando conta. Eita! Aí eu vou virando ali, gente, aqui, que eu vou pra direção da loja de um real. Quem conhece a loja de um real de Peruíbe, bora lá. João Bexi, Bexi. Aqui a loja de manhã. Tem que vir aqui comprar uns negocinhos também. Tem gente na fila aqui, ó. Aqui, ó. Lojinha Preço Real. Pessoal aqui pra entrar. Aqui tem bastante coisa, gente. Vamos ali. Já tô dando uma voltinha hoje mesmo, ó. Olha o tempo como que tá nublado. Agora eu vou sentido lá o centro. Centro praia. Depois de trabalhar. Falta o quê? 15 minutos pra ir trabalhar. Ou menos. Deixa eu ver. É, ainda dá tempo pra gravar pra vocês. Esperando aqui o sinal. Eu tô pegando um jeito aqui de gravar no carro, gente. Desculpa qualquer coisa. Tá aparecendo esse
negócio aqui, ó. Estamos aqui, para-brisa. Eu não sei, gente. Não entendo de carro, não tenho carro. Só tem minha bike. Nem da minha bike eu entendo direito. Tá movimentado aqui no centro, ó. Vou ver como tá ali pra baixo na praia. Sexta provavelmente tem bastante gente, né? Que vão descer no Paperuíbe, curtir a praia. Porém, eu quero só ver como que tá mesmo, se desceu ou não. Então vamos lá comigo. Dar uma voltinha. A padaria aqui, Três Coqueiros. Só delivery e retirada. Por enquanto vai ser só isso. Por enquanto. Aí a gente vai ver. A gente não, né? Não sou eu. Vou ver hoje a live do prefeito meio-dia, como que vai ser as restrições aqui pra Peruíbe. Ui. Ai. Só lombada, gente. Agora nós vamos entrar aqui na rua Santo Antônio, onde tem esse prédio aqui, ó. Tava me perguntando se tinha apartamento à venda ou alugando. Eu perguntei pro morador aqui, não tem mais. Todos que tinha já vendeu, mas tá fazendo outro prédio lá perto do Extra. Do mesmo aqui, ó, que esse. Bonito aqui. Vamos descer pra praia, bora? Desce por aí. Vejo a hora de dirigir também, gente. Nossa, gente, é difícil equilibrar o celular aqui, ó. Vamos virar aqui. Sentido praia. Opa. Só buraco. É o prédio redondo por trás aqui. Bundinha do prédio redondo. Olha que bonito ele. Bichinho grande, ó. Peruíbe, rapaz. Chegamos na Avenida Mário Covas. Hoje tem um pouquinho de carro, um tequinho. Vamos descer ali na praia, ver como que tá. Tá um solzinho no momento, mas ainda vai chover. Choveu de madrugada. Ué, não para tão longe também não, né? Tinha tanta vaga ali, ó. Tinha bastante pessoa. Uau, vamos estacionando. Aqui do carro. Deixa eu colocar minha máscara. A mascarada, a onça mascarada. O que que você tá rindo aí? Tá rindo de mim. Aqui, gente, pelo jeito das coisas. Sextou em Peruíbe, mas é sexta-feira hoje. Olha que se no centro tá assim, rapaz. A praia do centro, ó. Deixa eu dar uma parada aqui na sombra rapidinho. Oh. Tem quase ninguém, gente. Olha isso. Tem uns pessoal ali querendo montar uma barraca ali pra baixo. Guarda-vida passando ali no barquinho. Olha lá os pessoal lá embaixo ali, ó. Tentando montar a barraquinha. Tenda, né? Que fala é tenda. Tá gostoso hoje, gente. Pra vir pra praia. Mas não tem praticamente ninguém. Acho que agora vai. Tomara. Que os pessoal tenha consciência pra combater o coronavírus. Falando de novo que eu tô com máscara, vim só pra gravar pra vocês. Não fico...
ficar aqui direto tomando bronze, porque eu já tô toda queimada, já tô até preta de tanto sol que eu pego. Deixa eu ali mostrar um sonho pra vocês. Olha a coisa mais linda que tá aqui, gente. Ó. Prédio redondo. Esquece tudo fechadinho, só pra retirada e delivery. Sem cadeira e nada. Tem uma e outras famílias aqui só. O negócio tá cabuloso. Hoje tá bem recuado o mar aqui, ó. Só as pegadas das pessoas. Tá longe mesmo. Já andei um tecão. Olha que vazio, gente. Agora são 11 horas também da manhã. Eu entro meio-dia pro trabalho. Eu vou editar e postar pra vocês. Bonitinho. Ó. Mas ó, olha que paisagem. Bom de Peruíbe que aqui tem bastante natureza, ar fresco, é isso que eu gosto. Hoje eu tô de chinelo, gente, ó. Tô de chinelinho, ó meu chinelinho. Vamos pra praia ali, ó. Entrar na água junto comigo. Hoje eu posso, não tô de calça jeans. Vou até tirar meu chinelo. Miau, ai que gostoso. Ó, vou ficar aqui. Que delícia. Ah, dá até vontade de tomar um banho aqui. Se eu soubesse nadar. Mas pra tomar banho não precisa saber nadar, né? Mas porém, ficar salgado, eu tenho que trabalhar, não dá certo. Olha essas nuvens, meu, que espetáculo Peruíbe. É uma coisa mais linda que a outra, olha. Tudo belo. Tudo lindo. Olha esse céu que maravilhoso. Olha, gente, é, bom, era só isso que eu queria estar mostrando hoje. Hoje, Peruíbe, hoje. Que gostoso. Hoje é sexta-feira, sextou. Com S de quê? Sardade, de saudade. E de sorvetinho. Indo já ir trabalhar, agora falta um relinho pra mim trabalhar. Olha que coisa mais linda, ai meu Deus. Espero que vocês estejam todos bem. Ah, coitado, um peixe mortinho. Coitado do peixe. Peixe esquisito, gente. Já até comeram ele. Comeu o peixe. O bichinho comeu o peixe. Agora eu vou indo. Olha como tá recuado o mar. Pera aí. Tá longe. Parece que eu tô brincando com a câmera. Vira pra cá, virou pra lá. Por aí vai. Deixa eu calçar meu chinelão. Chinelão. É a lancha. 39,40. Agora eu tô indo mesmo. Tchau, gente. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, que vai ser amanhã.
E depois vou estar tentando gravar mais, editar e postar. Eu gosto de postar sempre quarta e sábado, tá? E às vezes eu tiro uns vidinhos extra pra vocês e vou lançando, conforme meu tempo. Trabalhar, filho, não é fácil não. É fácil pra quem é sustentado pelos pais, tem a vida ganha, nunca precisou trabalhar. Deve ser legal, ao mesmo tempo não, né? Legal porque você tem tudo na hora que você quer. Chega 18 anos, tá com carta, que o papai bancou a mamãe. É legal. Porém, é mais satisfatório você chegar com os 18 anos, ou mais, não tem idade certa, né? E consultar tudo do seu suor. É isso que eu tô fazendo. É isso que eu vou fazer. É isso, tem que ser tudo batalhado, que aí a gente dá valor mais ainda para as nossas coisas. Tem que dar valor por cada conquista. Principalmente se foi demorado e suado. Fica todos com Deus. Um beijão. Deixa eu mostrar o prédio. Coisa mais linda, mamãe. Ah, tem quase ninguém. Brasil, Brasil, Brasil.